Olá, Libra! Sejam todos muito bem-vindos. Vamos para mais uma previsão semanal, dessa vez para carreiras e finanças. Ver quais são as energias para essa semana. Carreiras e finanças para Libra. Vamos ver quais são as energias. Sejam todos muito bem-vindos. Gratidão aos novos inscritos e a todos os inscritos. Se você ainda não é inscrito, se inscreva, tá certo? Venha participar do sorteio. Quando completarmos 100 inscritos, vamos sortear duas consultas particulares. Para participar, esteja inscrito no canal e deixe o seu nome completo e a frase "quero participar do sorteio" nos comentários, tá bom? Gratidão a todos pela participação. Vamos que vamos. Vamos ver quais são as energias para Libra. É Libra, é Libra. Libra, carreiras e finanças para essa semana. Libra, muito possivelmente você vai passar um processo aí onde você vai precisar finalizar alguma parceria, ou você já vem pensando em finalizar alguma parceria. Essa semana está propícia para que isso aconteça, tá certo? Rupturas muitas vezes são necessárias para que você dê início a uma nova fase muito mais criativa, muito mais estável, tá certo? Questões que te trazem insegurança essa semana, né? Algumas questões vêm te trazendo inseguranças, muito provavelmente por conta de alguma parceria. Então, assim, se você está pensando em iniciar uma parceria, para alguns casos aqui, se você está pensando em iniciar uma parceria, limpe essa energia aí de algum conflito passado e aprenda a ver a coisa de uma nova forma, para que você possa sair da incerteza e manifestar essa nova parceria, que pode também ser muito benéfica para você. Tome cuidado para outras questões aqui, tome cuidado com parcerias, porque você pode sair prejudicado, você pode tomar prejuízo, tá certo? Se você já vem num processo aí com a parceria onde você já sente alguma questão nesse sentido, então fique muito atento, muito atenta a essa questão. Tá certo? Você pode se prejudicar em algumas parcerias, mas você é uma pessoa que tem um grande poder de decisão, tem um grande poder criativo e sabe solucionar as coisas de maneira harmônica. Então, assim, por mais que haja aí uma desconstrução, uma ruptura, né? Faça isso de maneira harmônica para que você não saia no prejuízo. Tá bom, Libra? Deixando ir parcerias, isso aqui tá muito forte, tá certo? Deixando ir parcerias para muitas questões aqui, é uma semana muito propícia onde você vai realizar a necessidade de deixar parcerias de lado e começar a fazer as coisas à sua maneira, tá certo? Para outras questões, para outras pessoas, outras energias, é preciso deixar para trás a maneira de ver as parcerias, tá certo? A maneira como você enxerga as parcerias pode estar te prejudicando no trabalho. Então, preste atenção a essa questão para que você não leve prejuízo também, tá certo? E para quem está desempregado aí, é uma semana. É uma semana onde você ainda está um pouco inseguro com relação a finanças, né? Com medo de não dar conta de pagar todas as suas contas, mas se mantenha confiante, Libra. Tá certo? Limpe-se dessa energia e preste atenção. Pode existir alguém ao seu redor querendo te oferecer uma parceria. Então, assim, se liberte das questões de insegurança e de medo, de escassez, tá certo? Para que você consiga ampliar o seu olhar. Você tem capacidade, tem criatividade e existe uma energia propícia para que você comece algo novo. Então, assim, se liberte dessas questões, tá certo? Que atrasam o seu processo. Então, é isso. Ótima semana para todos os librianos. Espero que tenham gostado. Se você gostou, deixe o seu like, deixe o seu comentário, ele é muito importante. Lembre-se de participar do sorteio. Boa sorte a todos vocês, beijo no coração e até a próxima.